Com o período de chuvas, aumenta o risco de desastres naturais no país. Por isso, a Força Nacional do SUS reforçou as estratégias de atuação em possíveis situações de emergência. De acordo com o Ministério da Saúde, kits com medicamentos e materiais de primeiros socorros, com capacidade para atender 1.500 pessoas por até um mês, já estão prontos. 12 mil voluntários também integram a Força Nacional do SUS. Destes, 1.500 passaram por curso de capacitação para apoiar a população. Hospitais de campanha com a estrutura necessária para apoiar pessoas atingidas por deslizamentos ou enchentes, por exemplo, também estão disponíveis. De Brasília, Ana Gabriela Salles.